E fala aí, galera, beleza? Tarefas aqui ou narrativa, se liga só na missão. Será que eu deixei embaixo do moinho que tinha à vista? E vamos lá concluir essa primeira tarefa aqui, tá? Das narrativas, beleza? Então vai ter uma sequência aí, de tipo referências pra gente conseguir fazer essas missões, beleza? Bom, então vamos vir aqui, rapaziada, ó. Cai aqui, ó, juntamente comigo nesse local aqui do mapa, beleza? Bem nessa região aqui, tá? Então a referência é um moinho que fica de frente pro rio, ó. E é basicamente aqui nessa área, beleza? Então vamos ver aqui se vai dar certo. Lembrando sempre que se esse vídeo te ajudar, você pode deixar o like, tá? Se inscrever e usar nosso código de apoiador, que está na descrição e também fixado no chat, beleza? Então deu certo aqui, ó. A tarefa próximo ao rio aqui. Então vocês caírem exatamente no local que está marcado aqui, beleza? Então é isso. Tamo junto. Ó, tem mais uma coisinha aqui pra você fazer, ó. Interagir. Já faz tudo aí pra poder ficar GG easy, beleza? Então é isso aí, rapaziada. Tamo junto. Fortalece, inscreva-se, compartilha. E o meu código está fixado aí no chat pra vocês ou na descrição do vídeo. Falou, valeu. Até a próxima. Tchau!